abaixar isso. Não, a gente vai olhar no outro ângulo ali, você vai ver, é igual essa traça de bicicleta. Você coloca na marcha leve, você me dá aquele monte de pedalada pra você. Aqui vai ser paz, né? Rapaz. Então, do lado de lá, você vai ver ali, ó. Parte de fora. Olha o tamanho, né? Isso funcionando é uma barulheira, tá vendo? Sobe ali. Tablado ali. É, engata ali. Você vai dar um monte de giro ali, você vai levantar 50 toneladas como se fosse 50 quilos. É redução. Vai girar várias vezes, mas você vai levantar 50 toneladas para comer. Aqui dentro eu vou apresentar para vocês os dois vagões históricos. Um carro único e um carro de E ela está puxando o vagão do imperador, o vagão do imperador, como o Pedro II aqui no Pedro. Na ocasião, o Serra Breve, quando ele está originando, o vagão não estava em circulação, não. Isso aqui já fez parte do sistema louco.